Na manhã dessa terça-feira, nossa equipe de reportagem está às margens da BR-316, no perímetro urbano da cidade de Bacabal, onde, segundo as informações, um achado de cadáver aqui nessa localidade. Segundo as informações, o homem foi identificado como José, rapaz. Ele que estava sumido desde ontem, inclusive os familiares deles estavam bastante ansiosos, esperando notícias. Infelizmente, a notícia não foi satisfatória. Inclusive, a gente vai descer aqui no local para mostrar exatamente onde o corpo se encontra. A gente vai descendo aqui com cuidado, porque como se torna um local de ribanceira, se torna um pouco mais difícil de chegar até o local. As informações é que o homem foi identificado como José Francisco Pereira, mais conhecido como Caçula, rapaz, ali do Alto Bandeirantes. As informações é que o corpo dele encontrava-se aqui, ó. Acompanha aqui, Eric Souza. O corpo dele se encontrava aqui, debaixo desses galhos, e inclusive a sua bicicleta um pouco mais ali à frente. Como você pode observar nas imagens, nesse momento a equipe da Polícia Militar, a equipe da Polícia Civil acabam de chegar ao local e nós vamos acompanhando, como sempre, acompanhando todos os detalhes para atualizar você, nosso querido telespectador da TV Cidade, filiado à Record TV. Fui olhar ainda, só quando a Polícia Civil chegar, porque senão pode mexer no corpo lá, né? Pode se aproximar, então tem que aguardar. Mas foram informar o senhor lá dizendo que era o Caçula? Claro, meu vizinho disse que é o Caçula, um vizinho meu. Seu irmão? É, meu irmão. José Francisco Pereira Silva. O senhor disse que viu ele ontem por volta das 6 horas. 6 horas ele tava, foi lá em casa, eu nem saí fora, ele disse, eu já vou. Aí o menino chamou ele assim, minha irmã, minha filha chamou ele assim, do outro lado assim, ficou conversando, ele foi embora, desceu, foi embora. Ele estava morando lá na Nova Rua, era? Eu moro na Nova Rua, ele está na Vila Santa Inês, numa casa alugada, é. Mora sozinho lá? Ele mora só. Sozinho? Só. Ele bebe? Bebe bebida e usa entorpecente também. Bebe algum medicamento controlado? Toma remédio controlado, toma Gardenal e outras medicações. Você acha que isso pode ter acontecido com ele? Acho que veio fazer alguma compra, né? Mas os colegas pediu para ele, aí... O senhor acha que ele foi atropelado ou foi assassinado? É, eu acho assim, que ele, no meu ver assim, ele cai, né? Ele dá desmaia. Ele tem. Ele cai e fica desmaiando. Tem um filho dele, mora em São Luís, é advogado, é separado da mulher, ele morava com a enfermeira. O filho dele é. Aí agora a menina tá a telefonar para ele, ficou telefonando aí e veio aqui, sabe? Vai repetir o nome dele e o endereço também? José Francisco Pereira Silva. Conhecido como lá, é Caçula. É muito conhecido aqui no, ali, Maranhão Sobrinha, muito tempo. Para que seja revelado pela família, tem aqui um familiar que já se identificou. E estamos aguardando a funerária para levá-la até o socorrão para expedir um exame cadavérico para saber a causa morte. Temos raladura pelo corpo, mas como vocês observaram o local, é um local cheio do mato chamado unha de gato, espinho. Então, supostamente, se ele teve um ataque epilético, como o familiar revelou, que ele sofreu de epilepsia, caiu e se ralou, em virtude do mato que está, com unha de gato, que é só espinho. Não tem como precisar se foi um atropelamento ou se foi um homicidado. Não tem como precisar. O corpo está sendo liberado agora para o socorrão de Bacabal e o médico vai atestar se há perfuração no corpo ou algo desse tipo. E a posterior a Polícia Civil investigará o caso. O trabalho da Polícia Civil foi feito até o momento aqui no local, né? Com certeza, com certeza. Graças a Deus com isso. A equipe da Rádio Patrulha pronto fez isolamento local até a chegada da Polícia Civil. Foi conversado com algumas pessoas ali, ninguém ouviu nada. E segundo os relatos, quem estava fazendo no local, tirando fotos, e outra situação, não tem nenhum tipo de, só da saúde, né, da SAMU, das outras forças, não tem nenhum tipo de violência. Eles estão, a princípio, morte natural. Ele era, possuía algum problema de saúde, era usuário de drogas? Não, é só a família que pode, porque no momento não foi reconhecido pela guarnição que ali deu pronto atendimento. O serviço da Polícia Militar ali, quando é acionado para esse tipo de situação, é fazer o isolamento para facilitar a perícia. Aparentemente, então, morte natural. Morte natural.